Fala escuderia, tudo bem com vocês? E hoje a gente vai falar sobre câmbio automático. O que que acontece? O câmbio automático ele te traz muita praticidade, certo? Versatilidade, você tem o conforto de ter um carro automático. Porém, junto a esses confortos, você tem cuidados que você deve tomar quando você tiver um carro automático ou quando você estiver comprando um carro automático, tá? É, muitos desses detalhes são apenas ignorados ou simplesmente não são feitos por falta de conhecimento técnico mesmo. E é nesse vídeo que eu vou te ensinar alguns pontos principais aqui, no caso 6, para você cuidar bem do seu câmbio automático, né? Para você não danificar esse câmbio que, em muitas situações, sai muito caro para você arrumar. Então, se você gosta de conteúdo automotivo, se inscreve aqui. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender, porque toda semana a gente tem conteúdo novo. Se você tiver alguma sugestão, deixa aí na área dos comentários, que essa aí é a sua área. Bom, galera, já falando aqui então da parte de dentro do carro, né? Muitos casos, por falta de conhecimento mesmo, a pessoa está numa serra ou está numa subida muito íngreme, longa, e o que que ele faz? Ele percebe que o carro fica ali segunda marcha, depois joga para terceira, já reduz para segunda e fica nessa troca direto. Para você reduzir isso, para você melhorar isso e diminuir evidentemente o desgaste, o que que você faz? Nesse caso aqui a gente tem os pedal shifts, né? Estamos numa Renegade, nós temos a opção aqui de trocas manuais, né, utilizando a própria manopla ou utilizando aqui os pedal shifts. No Fit, por exemplo, você tem o D3, 2 e 1. E para que isso serve? Para limitar a marcha. Então, por exemplo, se você vê que a marcha correta para aquela subida é uma segunda marcha, já deixa na segunda marcha e deixa aquela marcha fixa. E aí ele vai ficar evitando de ficar fazendo essa troca desnecessária. Outro ponto muito importante, como segundo ponto aqui, tem muita gente que faz o quê? Vamos lá, vou soltar o freio de estacionamento aqui e vou colocar no D aqui. Estou me locomovendo, estou indo para frente, quero dar uma ré. Eu simplesmente freio muito pouco o carro e faço o quê? Jogo pro R. E aí dou a ré. Mesma coisa, ó, não estou com o pé no freio nem no acelerador, dou uma leve freada e já jogo no D com o carro ainda indo para trás. Tá vendo aí? Depois o carro vai para frente. O que que acontece nessa situação? Bom, você sobrecarrega muito a transmissão do carro. Por quê? A função de parar o carro é a função dos seus freios, tá? Então, o que que acontece? Quando você tá lá no D, andando pra frente, né? E você joga no R de uma vez, com o carro ainda em movimento, por menor que seja essa velocidade, o câmbio trabalha na desaceleração do carro, que é errado. Como eu falei, esse é o papel do seu freio. E o que que isso pode acarretar? Bom, evidentemente um desgaste prematuro da sua transmissão. E só para você ter uma ideia, vamos colocar em consideração aqui um Virtus TSI. Quando você desgastar as suas pastilhas de freio, você vai ter ali em média R$240 de grana para você investir e substituir essas pastilhas de freio. Já se você der pau na sua transmissão, uma original também do Virtus TSI, você vai gastar na faixa dos R$10.000. Então, né, é uma grande diferença. Então, eu vou deixar isso aí por conta, né, da sua cabeça. Então, a maneira correta, como que faz? Para o carro completamente. Estou aqui no D, tirei o pé do freio. O carro está em movimento, para o carro completamente, estou em zero, certo? Jogo um em R e tiro o pé do freio, mesma coisa. Quero tirar da ré, para o carro completamente, o carro está parado, 0 km/h, jogo ali para um D, beleza? Bora para o próximo. Bom, então vamos lá para o terceiro ponto, que é no momento de estacionar o carro. O que que acontece? Você está lá em D, quero estacionar num determinado lugar, beleza, tô aqui, quero estacionar. Parei o carro. O que que muitas pessoas fazem? Tá no D, joga no P aqui, sai do carro, né? Desliga o carro e sai do carro. Bom, e como que é a maneira correta de fazer isso? Bom, imagina que você está aqui no D, né, andando normal para frente, viu uma vaga, vai estacionar o carro. O que que acontece? A função do P é travar as rodas, tá, do seu carro, para você não mover o carro, né? Só que quem tem essa função no carro é o freio de mão, freio de estacionamento, tá? O P ali é só para um caso de emergência, tá? Imagina que seu freio de mão parou de funcionar, é o P que vai ajudar ali a segurar o carro se você parar numa descida. Mas quando você tá em D, vai parar o carro, vai estacionar, você joga lá do D direto para o P, o que que acontece? Todo o peso do carro, vamos levar em consideração um carro com 1.500 kg, uma tonelada e meia, todo esse peso vai ficar em cima do câmbio.
Então o câmbio vai estar segurando todo o peso. Imagina você numa descida, numa subida, jogar no P e deixar todo aquele peso ali em cima do câmbio, que isso não prejudica na sua transmissão. Então qual que é a maneira correta? Vamos lá, tô aqui no D, vou dirigir, certo? Tirar o freio de mão aqui, no caso desse aqui é eletrônico. Parei aqui, maneira correta, estou no D ainda, jogo a manopla para a posição N, ativo o freio de estacionamento e tiro o pé do freio. A partir desse momento, o próprio carro ele dá uma leve abaixada, né? Principalmente se você tiver numa subida, numa descida, essa reação ainda é mais sentida, né? Então o que que acontece? Tirei o pé do freio, sentou o carro ali no freio de mão. Agora eu piso de novo e jogo no P. E aí eu posso desligar o carro e ir embora normalmente. Esse é o procedimento correto, porque você está aliviando. A ideia desse procedimento é você aliviar todo o peso do carro, né? Jogar todo o peso do carro no freio de mão e depois colocar no P, como vai que acontece alguma coisa com o seu freio de mão. O P ali tá para segurar as rodas do seu carro, beleza? Inclusive, às vezes você para num valet, num manobrista, né? E quando você liga o carro depois, você tá lá no P, você vai lá e joga a ré ou o D, né? E aí você sente um tranco e até a manopla fica dura para sair do P. Isso é justamente porque a pessoa não fez esse procedimento. Ela parou o carro no D, né? Jogou direto para P, né? Então o carro ficou todo ali agarrado pelo câmbio, né? Bom, outra coisa que muitas pessoas fazem que é errado é o quê? Tô aqui na posição D, tô andando normal e tem um farol que fechou. O que que acontece com muitas pessoas? Para o carro, joga a manopla no N, né? Puxa o freio de mão, fica ali de boa, esperando. E aí abre o farol, pisa no freio lá, joga no D e segue viagem. O que que acontece? O câmbio automático ele é inteligente. Então quando você está no D e para o carro completamente, geralmente ali abaixo dos 3 km por hora, Vectra faz isso, Scenic, Marea e esses carros mais modernos, o que que acontece? Quando você tá ali no D e você para o carro, ele já entra em neutro automaticamente, sem você mexer na manopla, tá? Então você pode notar que o giro baixa um pouquinho. Então você não tem essa necessidade, tá? Tá andando, deixa o carro no D, parou no farol, deixa o carro no D. Tá? Tem um obstáculo na frente que você vai parar, deixa o carro no D. Ah, mas eu vou parar por muito tempo, sei lá, tô pegando a namorada, tô pegando o namorado, tô na frente da casa da pessoa. Bom, simplesmente faz aquele procedimento. N, puxa o freio de mão, depois joga no P, desliga o carro e fica aguardando. Tá? Outro detalhe muito importante, o que que acontece? Muitas pessoas acabam cometendo esse erro. Ela tá descendo uma serra, e pra economizar combustível, que é um mito, tá? A pessoa vai lá e coloca no N. Deixa no N aqui e desce a serra ali no N. Isso é muito perigoso, tá? Além de não ser uma boa prática, isso é muito perigoso, porque você sobrecarrega o sistema de freio e você não está economizando nada de combustível. Então não faça isso. Se está deixando uma serra, tem um vídeo que eu falo sobre isso. Clique aqui que você vai saber como manusear um carro automático descendo uma serra, beleza? Bom, por último, mas não menos importante, fique sempre atento ao óleo de transmissão. Você precisa trocar, né? E você lá no manual do proprietário tem o óleo que você deve trocar e a cada quanto tempo. Detalhe, assim como troca de óleo de motor, não é apenas por quilometragem, também é por tempo. O prazo vence, né? Então, por exemplo, se você deixa o carro na garagem por vários anos, por exemplo, tem que fazer a troca como se o carro estivesse andando normalmente. A diferença é que você não vai fazer a troca por quilometragem e sim por tempo. Beleza? É isso, galera. Espero ter conseguido agregar algum conhecimento para você. E um gesto muito simples da sua parte, mas que me ajuda muito, é deixando seu like, se inscrevendo e, claro, ativando o sininho para não perder nada de novo. A gente posta aqui toda semana conteúdo muito interessante, muito relevante, de muita ajuda para vocês. E, claro, se você tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários, alguma sugestão de vídeo, deixa aí nos comentários que com certeza eu vou te responder. Beleza? Te espero no próximo vídeo. Conta com a sua presença. Abraço forte. Valeu!